No interior profundo do Planalto Central de Angola, numa remota região caracterizada pela floresta de miombo, vive uma criatura especial, quase mitológica, a Palanca Negra Gigante. Com os seus longos cornos, que podem atingir mais de 1,5 metros de comprimento, a Palanca Negra Gigante é considerada o mais magnífico antílope africano. Em Angola toda a gente sabe o que é a palanca negra gigante, ou ouve falar na palanca negra gigante, mas não sabe bem o que é a palanca negra gigante. Mas após 27 anos de guerra civil, é um dos que corre maior risco de extinção. Toda a gente se relaciona, toda a gente sabe perfeitamente que existe, que aqui é o nosso símbolo. Mas pouca informação concreta existe. Nascido em Angola, Pedro Vaz Pinto, ainda novo, partiu para Portugal com a sua família. Após completar a sua formação em engenharia florestal, regressou a Angola para trabalhar na conservação da vida selvagem. Mas para sua surpresa, quando quis obter dados sobre a palanca negra gigante, nenhuma informação havia sobre a sua situação. Tão poucas pessoas estavam de facto envolvidas com a palanca. Para mim era um apelo irresistível. E quando eu soube... Quando comecei a saber mais sobre a palanca, comecei a ficar cada vez mais envolvido. Então começou o primeiro aos poucos e depois foi uma avalanche. Não sabemos se vai dar para passar o rio Maúbe para entrar no parque. Vamos tentar. Senão vai ter que ser a pé. O projeto começou com um objetivo muito científico, ou seja, eu pretendia inicialmente que tivesse o seu enfoque na área de investigação. Infelizmente, e dado a ausência de medidas de proteção no terreno, o projeto foi obrigado, entre aspas, a ocupar esse vazio, de forma que as principais atividades do projeto, eu diria que hoje em dia, são mesmo as de auxílio ao governo, no sentido de assegurar medidas de proteção básica. Se nós não conseguirmos evitar que a palanca desapareça e que ela seja caçada, que é a principal ameaça sobre a palanca, então não faz sentido tudo o resto. Portanto, essa é a prioridade número um. Em 2003, Pedro deu início ao projeto de conservação da palanca negra gigante, através do Centro de Estudos e Investigação Científica da Universidade Católica de Angola, com o objetivo inicial de provar que este espantoso antílope havia sobrevivido à guerra civil. Otimista, ele lança-se na sua primeira excursão ao Parque Nacional da Cangandala, na província mais central de Angola, Malanje. Estabelecida em 1963 pelo regime colonial, é um dos dois parques no mundo onde a palanca negra gigante alguma vez habitou. Os danos são extensos, as infraestruturas estão gravemente danificadas e, pior, a caça furtiva está descontrolada. Logo que a guerra acabou e quando começaram a estar criadas as mínimas condições de segurança, nós começámos imediatamente a pensar, e eu comecei na altura, a ver como é que era possível chegar às áreas da palanca para tentar saber qual era a situação real da palanca. Com a ajuda da comunidade local, Pedro começa a recuperar o acampamento da Cangandala. Lança o programa dos pastores da palanca, recrutando e treinando membros da comunidade local para se tornarem guardas do parque. Relançando a antiga tradição local
de proteger este animal sagrado. Se alguém pode ajudar a encontrar as palancas, é o povo que partilhou o seu habitat por vários séculos. As primeiras tentativas de localizar o animal a pé falham em produzir resultados. Se ainda se encontram vivos, estarão em números mais reduzidos do que havia pensado. I'm going to leave it taking pictures day and night, and I'm going to put it lower than usual, so I'll catch anything that comes closer. Era necessário adotar uma nova tática. Em 2004, com a ajuda de pequenas contribuições nacionais e internacionais, Pedro instala câmaras ocultas em salinas, locais frequentados por palancas, segundo os pastores. Ok, anda mais um pouco para lá. Estas câmaras, acionadas por raios infravermelhos, gravam tudo o que cruzar o seu caminho. Trabalhando como assistente de Pedro no projeto de conservação da palanca, Sandy Batista juntou-se ao projeto logo após terminar a sua formação em biologia. As câmaras estão nesses lugares porque no início do projeto perguntou-se às pessoas locais qual seria o sítio que havia mais probabilidade dos animais, de encontrar os animais que eles visitavam mais vezes. Na altura disseram as salinas, portanto não havia nada estudado. Foi um local escolhido apenas pela maior frequência dos animais nesses locais. Quando eu decidi estudar qualquer coisa dentro do projeto, achei que seria interessante saber então porque é que os animais comiam esse solo. Há tantos locais para nós parecidos com esse e eles comem solo de locais muito específicos. Então achei que seria interessante analisar esses solos e compará-los com outros para saber se havia alguma diferença na escolha dos animais. Pedro sabe que para melhor compreender a palanca negra gigante, ele precisa de conhecer a floresta de miombo, do planalto central de Angola, o único habitat que lhe é reconhecido. Este tipo de mata de floresta, a grosso modo chama-se o miombo, miombo ou mata de panda. É um tipo de floresta que se desenvolve em solos bastante pobres, solos muito, muito ácidos, muito lixiviados. E é um tipo de floresta, de mata, que se encontra espalhado por grande parte de Angola. Contudo, aqui na área de Malanje, na área da Palanca, por alguma razão que não está totalmente bem compreendida, que pode ter a ver com a alternância entre a floresta de miombo e chanas, e talvez seja essa a razão porque a Palanca apenas ocorre nesta zona. É importante e é curioso que é um ecossistema onde a densidade animal é muito baixa, mas onde a palanca encontra as suas condições ideais. Portanto, a palanca é mais abundante onde há menos animais, curiosamente. O sucesso chega em 2005, quando uma das câmaras finalmente providencia a Pedro as primeiras imagens da palanca captadas em mais de 20 anos. Evidência irrefutável de que, pelo menos, uma pequena manada sobreviveu. Através das fotografias, a equipa consegue identificar várias fêmeas, algumas crias e um jovem macho. No entanto, as fotos não mostram machos adultos, mas pela presença das crias, deduz-se que pelo menos um sobreviveu. Com a notícia da descoberta da palanca negra gigante, o projeto ganha um novo estatuto. Impulsionado pelo presidente José Eduardo dos Santos, é assinado um memorando de entendimento entre a Universidade Católica de Angola, o Governo da Província do Malanje e o Ministério do Ambiente. Mais importante, empresas privadas juntam-se aos esforços para proteger a palanca negra gigante, com o setor dos petróleos a liderar o apoio. A ESSO, afiliada da ExxonMobil Angola, torna-se o principal patrocinador e parceiro do projeto, que também conta com os apoios da Angola LNG, da Chevron, da agência alemã GTZ, bem como da Unitel, da Toyota e da Stratoil. Está bem marcado pelas palancas. O esforço de Pedro é finalmente reconhecido internacionalmente. Em 2006, a princesa Anne galardou o projeto com o prestigioso prémio Whitley de conservação.
As antigas câmaras analógicas dão lugar a câmaras digitais não mais dependentes de rolos de películas. Estas gravam centenas de fotografias em cartões de memória que podem ser vistos imediatamente. Nós, neste momento, já temos 13 câmaras a funcionar, espalhadas por todo o parque, e eu posso dizer que todos os animais que se desloquem às salinas são sistematicamente registados e fotografados, e nós temos já um registro de tal forma pormenorizado que nós, é isso que nos permite saber de facto o que é que está a acontecer e conhecer os animais todos individualmente. Todos os meses conseguimos obter uma média de 500, entre 500 a 2000 fotografias com animais, das quais se calhar uns 20% corresponde a palancas. Não apareceu nada. Isto deve ser do tal do dia 20. Nada. Ei, o que é que foi? Estava ali qualquer coisa. Acho que era um galo. Já. Um facochê. Está ali. Mas mesmo afastado da... Vamos ver se mal o facochê. Ai, caramba! Olhar para a câmara, está desconfiado. Ei, já cá estão, olha as palavras. Olha as híbridas todas. Tudo híbrido, tudo porcaria aqui. Esta nova tecnologia dá início a uma nova etapa para o projeto, mas também começa a revelar um crescente cenário desolador. À medida que o registro fotográfico aumenta, uma chocante e inesperada realidade torna-se clara. Na ausência de uma palanca macho, as últimas fêmeas sobreviventes em Cangandala começaram a produzir crias híbridas com um macho de palanca vermelha. A majestosa palanca negra gigante está a ser lentamente transformada numa espécie híbrida de antílopes com orelhas grandes. Como se esta preocupante notícia não bastasse, o jovem macho, inicialmente visto nas primeiras fotografias, encontra-se subitamente desaparecido. Uma vez que não existem palancas negras machos no parque, sem intervenção externa, a população de Cangandala encontra-se condenada à extinção. A última esperança para a espécie encontra-se num outro local, onde as palancas já ocorreram, a remota reserva integral do Luando, a terra entre dois rios. Outrora, habitado inúmeras manadas de palancas negras, Pedro não tem ilusões. Sabe que a probabilidade de encontrar palancas machos são agora mínimas. Os resultados que nos permitimos obter até aqui não são de todo para nos deixar descansados. Nós não estamos a encontrar as manadas que nos tinha sido dado a entender que pudessem existir lá. Estamos bastante preocupados com a situação no Luando e vamos tentar este ano ainda tentar, se possível, encontrar, localizar bem algumas manadas de palanca que possam até partir daí o fruto para recuperar, ajudar a recuperar a população do santuário da Cangandala e eventualmente também para salvar a palanca no seu todo. A presença de Pedro no parque não é novidade. Em 2004, ele tentou localizar a manada sobrevivente na reserva através do ar, usando um ultraleve, numa tentativa que quase lhe custou a própria vida. Peter, we got a problem, we're going down. Peter, we're going down. Okay, I'll come and get your coordinates. Okay, we're going down. Peter, we're going down. Miraculosamente,
Tanto Pedro como o piloto escapam ilesos. Imparável. Em 2008, ele consegue trazer um par de Moto 4 para o parque, que desde então utiliza para verificar as câmaras da reserva do Luando. Pedro encontra-se com o administrador local ao cruzar o rio. São feitos preparativos para conseguir levar o seu abastecimento para a aldeia da Capunda, onde guarda as Moto 4. E como se o desafio não fosse já tremendo, a reserva do Luando é 15 vezes maior que a de Cangandala. Quase 1 milhão de hectares e literalmente inacessível. Todas as pontes foram destruídas durante a guerra e as estradas são quase inexistentes. Antes da guerra, esta aldeia era um agitado centro do comércio, mas agora, sem a ponte, caiu no esquecimento. Para Pedro, este é apenas o início da viagem. O seu destino é Quimbango, 50 quilómetros mais a sul. Há 40 anos atrás, numerosas manadas de palancas viveram na área do Quimbango, onde foram objeto de um estudo extensivo de um proeminente biólogo americano. Dr. Richard chegou a Quimbango com a mulher em 1969 para passar um ano inteiro a estudar as palancas negras, cujo comportamento ainda não era conhecido. Na altura, estimava-se que o número de palancas fosse entre 2.000 e 2.500 animais. O casal ficou alojado nas cercanias da aldeia, onde era fácil o acesso às áreas onde se encontravam as palancas. Para auxiliá-los na sua pesquisa, contrataram um jovem adolescente de nome Manuel Sacaia, o qual mais tarde foi encorajado a juntar-se aos guardas do parque. The only expectation we had was that we were going into a place in the reserve where there were habituated herds of giant sable that we were going to be able to go out and observe rather than just looking everywhere to try to find them. So it happened that the warden, João Alves, who was a commerciant in Quimbango, but also the warden, he had been keeping track of them. So we found was a very good setup that was made it possible for us to start immediately observing the giant sable. Embora Richard não fosse um cineasta profissional, conseguiu captar imagens raras de manadas de palancas. Até aos dias de hoje, o seu registro do comportamento das palancas é inigualável. Por altura da sua partida, em 1970, o casal não poderia imaginar
a guerra que estava prestes a tomar conta de Angola, logo após a independência, e que estes pacíficos antílopes, que eles pacientemente estudaram, desapareceriam quase que por completo. Mais uma vez, as notícias são perturbadoras. As informações recolhidas das câmaras revelam a presença de palancas vermelhas em locais antes frequentados pelas palancas negras gigantes. Ainda assim, Pedro não consegue aceitar que nem sequer uma palanca negra tenha sobrevivido e começa a considerar a possibilidade de que uma pequena manada talvez tenha migrado para outras regiões. Com rios dos dois lados e o crescimento populacional a sul da reserva, sobra apenas um local para onde as palancas podem ter ido. Pedro sabe que tem pouco a que se agarrar, mas para provar a sua teoria, ele volta para trás, passa por Capanda até Kunga Palanca, uma centena de quilómetros mais além. Sendo esta uma região remota e mal explorada, Pedro nunca havia chegado tão a norte e nunca foram instaladas câmaras nesta área. Ainda assim, o seu palpite começa a dar bons resultados quando este encontra um grupo de pastores de palancas negras. Estes mantiveram-se corajosamente atentos aos passos das palancas ao longo da Guerra Civil, sem qualquer tipo de remuneração. Um deles, Sakaya, é o guarda que trabalhou com Richard quando era ainda um adolescente. Ele confirma ter avistado palancas negras nas cercanias da aldeia. Aqui sempre existe o mesmo palanca preta, vermelha, brocária, mas tem mais é no armário, no combate fêmea, qualquer. Como macho. Macho. Costuma ver mesmo na nossa vista. Na nossa vista, não ouvi dizer assim não. Não pode dizer mentira. Cauteloso, Pedro não coloca as suas expectativas muito altas. Com o passar dos anos, ouviu vários rumores sobre a palanca negra gigante. Aqui são os fios da palanca. Ele meteu aqui a pata. Tem talvez uma semana. Desta vez, existem mesmo sinais da presença de uma manada. A pequena pegada em forma de coração é típica da palanca negra. Pedro recolhe a amostra de fezes para confirmação do DNA. Até aqui desconhecidas, estas amostras iriam em breve providenciar a chave para a possibilidade de salvar a espécie. Nessa noite, os pastores partilham algumas das suas experiências sobre o eclodir da Guerra Civil e como se estendeu nas regiões da Palanca. O Xavimbi, quando as tropas dele veio, tinha de se encontrar aqui na aldeia. E ele vem secou mesmo assim com uma trucada. A gente aí mal atrás. Mal atrás já conosco. Cansei aí mesmo nas mangueiras. Bom, eu pedi, bom, desculpa muito, estou me prestando, vou fazer ainda menor. Depois eu retiro já, ali foi fazer menor. Pronto. Começou também a gastar. Oh. Foste na mata? Foi mesmo na mata, atravessado no rio, nem pensei mais em canoa. É nadar. É tatari. Nem contar mais da família, pronto, eu de tirar lá mesmo. E assim escapaste. Oh. Como muitos outros parques em Angola, a reserva do Luando tornou-se num campo de batalha, ocorrendo caça descontrolada para alimentar as tropas famintas. Animais de todas as espécies, incluindo as palancas negras, foram mortas indiscriminadamente à medida que a população humana lutava para sobreviver. O resto de tropa, através dele sempre é matar, sim. Faz uma mala, as malas da carne, sempre vai no quartel comer. Parece-me bastante evidente, né? Isso não há quaisquer dúvida, que a guerra teve um impacto muito negativo
sobre todas as populações animais e a Palanca não foi exceção. Portanto, esperanças pudesse haver de que a Palanca Negra Gigante, sendo um símbolo, de certa forma, protegesse mais. Infelizmente, os dados que estamos a recolher no terreno não nos levam a aceitar isso. Os dados preliminares terá tido uma redução na ordem dos 90%. Portanto, nós teremos ficado reduzidos a cerca de 10% da população que outrora existia da Palanca. Posso dizer a população por volta dos anos de 1980. Em 1980 teríamos talvez cerca de 2 mil palancas negras gigantes. E no fim da guerra eu penso que esse número estaria nas 200. A situação na Cangandala é de tal forma desesperada e temos tão poucos animais sobreviventes que foi delineado um plano. E esse plano passa pela construção de um santuário vedado no Parque da Cangandala e de uma ambiciosa operação de captura de palancas que nós vamos realizar no Cacimbo, entre o mês de julho e agosto, a qual virá um helicóptero, e nós iremos tentar isolar o maior número possível de animais e colocá-los dentro do santuário, tentar salvar esse último núcleo reprodutor da palanca no Parque da Cangandala. O sucesso dessa ação estará ligado à sobrevivência ou não da palanca na Cangandala. Com financiamento do Ministério do Ambiente, o trabalho tem início num perímetro de 8 km de cerca. O santuário será grande o suficiente para manter uma pequena manada e pequeno quanto basta para que os biólogos possam monitorar os animais. Ao contrário de muitos outros antílopes africanos, as palancas não saltam a cerca, mas tentam passar por baixo desta. É dada atenção especial à colocação dos postes. Com o santuário finalizado, restam os últimos pormenores para tornar o perímetro mais visível aos animais, de modo a que estes não invistam contra a cerca, podendo ferir-se ou até mesmo matarem-se. Entretanto, a Unitel, prestadora de serviços de telecomunicações móveis, apoia o projeto, instalando uma antena celular no parque. A gente disponível para fazer, e depois nós vamos organizar como é que é, durante as capturas, né? Sim. Até lá vai sendo de acordo com a distribuição do trabalho que tem. Uma tarefa é a das queimadas, né? Já falámos. Né? Entre o ombro e o cu, tem que queimar tudo, as áreas podem queimar à vontade. Não, certo. Aquele profissional deve ser o vosso futuro também que vai estar em jogo aí. Né? Pedro instrui os pastores a queimarem alguma vegetação no santuário, enfatizando a importância desta operação para a comunidade local. Criado para proteger a palanca negra gigante, o parque fechará permanentemente se o projeto falhar. É por isso que a gente está a fazer este esforço grande. Se este esforço não resulta, não sei mais o que é que a gente pode fazer aqui na Cangandala. As queimadas no início do cacimbo são uma tradição anual por toda a África. Originalmente, ocorria naturalmente quando os raios incendiavam o capim. Hoje em dia, são colocados propositadamente para queimar a vegetação mais antiga e ceder lugar à nova. Ao queimar alguma vegetação dentro da área do santuário, Pedro está a assegurar uma futura fonte de pasto para a manada em cativeiro. Pronto para a operação de captura está o Dr. Richard, agora com 82 anos, o mesmo que estudou as palancas na reserva do Luando há 40 anos atrás. Junto a ele, encontra-se o Dr. Jeremy Anderson, especialista em antílopes. Em breve, junta-se a estes o grupo de captura aérea. O piloto Barney Hoara
com o seu helicóptero UGS 500 e o experiente veterinário Dr. Peter Morkel, ambos especialistas na translocação de animais. A primeira preocupação de Peter é inspecionar o santuário. Ele melhora a cerca ao arredondar os cantos e acrescenta-lhe ainda mais visibilidade. Os animais, quando vêm uma barreira, ele pode ter a tendência de apanhar balanço, saltar e galope, né? Então é pior, né? Tem muito espaço e a vedação já está a ficar. Uma bomba, um pequeno cerco temporário, é construído dentro do santuário e revestido de lona. Construído a partir das especificações do veterinário, a disposição permite que os animais se possam esconder e sentir seguros quando a entrada é aberta. Esta área receberá os animais e permitirá que estes sejam observados e habituados antes de serem libertados para o seu novo habitat. O primeiro desafio é colocar um colar emissor de sinal de rádio numa das fêmeas híbridas da Cangandala. Em teoria, ela irá conduzir a equipa a cada uma das fêmeas puras da manada. Os 6 anos passados a recolher informações são recompensados e rapidamente se localiza a manada. Mesmo visto de cima, os híbridos de orelhas grandes, cor mais clara e cornos pequenos destacam-se facilmente. Assim que o animal é identificado, o veterinário deve colocar a dosagem certa baseado na estimativa do peso. Uma sobredosagem pode matar o animal. Para isolar o animal da manada para um terreno aberto, o piloto Barney Hoara precisa de passar junto à copa das árvores. Um movimento em falso seria um desastre. O piloto marca a posição no seu GPS e encontra um local seguro para aterrar. A equipa aproxima-se cuidadosamente do animal para minimizar o seu stress. Ainda que a dose o deixe imóvel, o animal continua consciente. Hello, sweetie pie. You're lovely. Bigger than the. Yes, it's a huge thing. Huh? Anything else you want to do? Finalmente, a importantíssima coleira é colocada. Esta irá transmitir um sinal que a equipa poderá seguir. Esta fêmea híbrida é batizada de Judite pela equipa de captura, em referência à figura bíblica de Judas, que traiu Cristo, na esperança que esta possa conduzir a equipa a outras fêmeas. Sem o conhecimento de Pedro, a direção do vento mudou e alguns dos fogos sazonais, começados pela comunidade local, aproximam-se do acampamento. Os que descansavam são subitamente despertados e Barney tem de retirar o seu helicóptero do caminho das chamas. Pedro precisa de encontrar o caminho de volta a todo custo.
Contudo, a vegetação seca queima rapidamente e não se alastra aos edifícios. Para além de danos menores, a cerca do santuário também é poupada. A operação de captura continua como planeado. What we use is the animal has a radio transmitter on it, on a collar, with a small radio in it that sends a signal that is a beep, and that comes through the receiver here, and then that's wired up to the aerial that you see on the front of the helicopter, and it's a directional aerial, and when we're flying we'll look left and right when we pick up the signal, and wherever the noise is the loudest is the direction to go to, and then you turn down the volume as you're getting closer and closer, and take you straight to the animal. Tal como previsto, Judite, a fêmea híbrida, com a coleira transmissor, conduz a equipa diretamente até à manada. O veterinário identifica uma fêmea de raça pura e prepara o dardo com especial cuidado. Ele sabe que uma picada de agulha poderá matá-lo em minutos. Como já fizera por diversas vezes, Barney guia os animais para um terreno aberto e posiciona a aeronave para o disparo. Uma vez que ainda está consciente, a venda nos olhos minimizará o stress do animal, à medida que é manietado e depois, quando está no ar. Embora possa parecer estranho e pouco natural, içar os animais pelas patas tem provado ser um dos métodos mais seguro, mais rápido e eficaz de transportar animais selvagens em pequenas distâncias.
Encorajado pela rapidez e o sucesso completo da primeira translocação, a equipa de captura parte em busca da segunda fêmea de raça pura. Guiado pelo sinal do rádio, outra fêmea é rapidamente identificada. À medida que se aproxima, apercebe-se de que esta tem uma cria. A descoberto, ela é facilmente alvejada, mas para a surpresa da equipa, o jovem híbrido mantém-se por perto, vigiando a sua mãe. Espécie à beira da extinção, não há tempo para sentimentalismos. Se querem salvar a palanca, só os antílopes de raça pura podem ser trazidos ao santuário. Os híbridos devem ser mantidos de fora. Os efeitos do tranquilizador na primeira fêmea está rapidamente a perder o efeito. Peter precisa de agir prontamente. Ele tem apenas minutos para os examinar, registar e administrar uma injeção de antibiótico, inseticida e desparasitante. For me, I've been here four times to look for this, to see the sable with Pedro and working on this thing. And the first sable I see is coming in, hanging upside down from an aircraft. I mean, I was blown away. Yeah, so it was just amazing. The whole experience has been a sort of high point in my life. No decorrer da semana seguinte, a equipa captura com sucesso as sete restantes fêmeas de raça pura em Cangandala e as transloca para o santuário.
Embora relativamente velhas, as fêmeas encontram-se em excelentes condições físicas. O timing não poderia ser melhor, uma vez que esta é precisamente a altura de acasalamento das palancas negras. Se um macho for encontrado, o parque poderá ter até 9 crias de raça pura no próximo ano. Eu ainda estou à espera do dia para que vou ver um macho adulto, um macho velho com aquela cor preta e uns cornos grandes. Essa ainda não está cumprido, essa parte ainda falta, mas eu sei que vou lá chegar. A partir do ar, o piloto mostra uma cacimba, um local de eleição para montar armadilhas. See the cross stick there? Ainda que não sejam especificamente para apanhar palancas negras, as armadilhas não diferenciam suas vítimas. No acampamento, a equipa encontra prateleiras de secagem, um testemunho macabro da eficácia deste método. Por todo lado, há sinais de que os caçadores partiram às pressas e podem estar escondidos nas redondezas. A equipa tem de agir rapidamente. Estão todos chocados com o que vêem. É uma cruel lembrança de como a sobrevivência do símbolo nacional angolano está por um fio. They probably use a piece of electrical conduiting or whatever that's 12 gauge, and they can use it as a handmade weapon. Oh, you know what that is? It's ball bearings for their bicycle. Probably to transport the meat out of here, because that's a lot of meat. Infelizmente, e após o final da guerra, a tendência não se inverteu. Há uma demora na recuperação das populações de animais, e isso explica-se em grande medida pelo facto das armas continuarem, durante algum tempo após o final da guerra, continuavam espalhadas pelo território e até se calhar usadas ainda mais sobre os animais, uma vez que já não havia guerra. Aliás, o Soba da Cangandala uma vez disse com alguma acuidade que a guerra acabou para os homens, mas começou agora para os animais, quando se referia logo após o final da guerra que os tiros agora eram todos sobretudo dirigidos sobre os animais. A caça furtiva é, de facto, a razão pela qual a população animal da Palanca Negra Gigante claudicou e teve uma diminuição espantosa. Né? E chegámos ao ponto em termos apenas alguns animais sobreviventes na Cangandala. Quando uma população animal chega a números tão baixos, ela fica sujeita a diversos tipos de ameaças que nunca seriam uma ameaça a uma população normal. Pode ser, por exemplo, uma enfermidade, uma doença, podem ser uma parasitose
que uma condição normal de uma população apenas causa alguma mortalidade, mas se temos só 5 ou 6 animais, pode significar a extinção. Mais uma vez impulsionado pelo sucesso da captura das fêmeas, Pedro vira sua atenção para o desafio de capturar uma palanca macho na imensidão da reserva do Luando, sem o qual, ele sabe, não há qualquer chance de se salvar a espécie. A equipa de captura segue de volta para o outro lado do rio Kwanza, para o interior da reserva, onde Pedro encontrou amostras de fezes. Inacreditavelmente, em poucos minutos, o piloto descobre uma sombra negra na floresta. A cobertura de peles negras e majestosos chifres curvos não deixam enganar. Um macho de palanca negra gigante. Como as fêmeas, ele deve conduzi-lo para uma área aberta, mas o macho é consideravelmente mais rápido. Mas o majestoso macho não é adversário à altura de uma experiente equipa de captura. Em questão de minutos, o dardo de Peter acerta o alvo. Para surpresa da equipa, este continua por uma distância considerável, apesar do tranquilizante. Embora mansos por natureza, as palancas negras podem tornar-se muito agressivas quando se sentem ameaçadas e não hesitarão em usar os seus poderosos cornos. Os cornos do animal são pintados em vermelho para facilitar a identificação a partir do helicóptero. Maybe the neck is thicker. What do you think? No. It looks more exaggerated. The proportions, isn't it? Thicker in front and weaker in the back. Pedro está extasiado. Será que o seu sonho está finalmente ao seu alcance? This is a special day, eh? I can't believe this. That's why when I walked up to avoid it, I can't touch this. Pedro, you come and touch it first. I don't want to just be a little cheeky.
And we found him actually in what Pedro had said was the prime area. We found the bull in there. To be the first people to have darted a giant sable was pretty awesome. And geez, it's a beautiful animal. That is a superior animal. It's so good when the job goes well, you know. Com quase certeza de que agora conseguiram localizar o macho novamente, Pedro arranja maneira de levar o macho de 300 quilos de um parque para o outro. Embora seja perfeito para transferências curtas, o pequeno helicóptero não tem capacidade para voar 100 quilómetros até a reserva do Luando, capturar o macho e voltar a Kangandala. A solução será apanhar o macho com um helicóptero mais pequeno e mais ágil e depois colocá-lo num helicóptero de transporte maior. Para esta parte da operação, o projeto obtém o apoio da Força Aérea Nacional, que providenciou um impressionante helicóptero russo Mi-8. Pedro reúne-se com a equipa de captura em Kunga Palanca, ponto de encontro para a operação de translocação. Peter está especialmente preocupado com a possibilidade do compartimento da carga poder acomodar confortavelmente a palanca macho. A palanca é de malange, não sai de malange. Ah, é? E o mais velho do grupo é o palanca de malange, não sai de malange. Essa é boa. Deste dia depende o sucesso da operação inteira, mas uma neblina matinal retarda a descolagem. Por detrás dos singelos sorrisos, existe uma certa tensão no ar. Enquanto o piloto se certifica de que está tudo a postos, o cineasta Kalunga Lima assegura-se de que este voo histórico é coberto de todos os ângulos possíveis. Eventualmente, a neblina desaparece. A equipa de captura apressa-se na procura do macho. Sinal de rádio, o animal é rapidamente alvejado com o dardo. Agora, familiarizados com o procedimento, a carga preciosa está pronta para voar em minutos. Com a precisão militar que lhe é reconhecida, o piloto issa a pesada carga para o ar. O primeiro macho de palanca, alguma vez capturado, dá início à sua viagem com a missão de salvar a sua espécie. Ao mesmo tempo, em Kunga Palanca, chega a notícia de que o helicóptero está a caminho. A máquina amarela, com a palanca pendurada, constitui uma visão estranha. Come on.
Vai salvar a primeira vez. Vai salvar a canhambala. Vai salvar a canhambala. Ai, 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 ai. Enquanto o macho é preparado para a viagem de 100 km para Cangandala, o veterinário mantém a preciosa carga sob vigilância cerrada. Ele sabe que estão a conduzir o animal ao seu limite. Caso os tranquilizantes percam efeito a meio do caminho, as consequências poderiam ser desastrosas. That this is the most active conservation project in the entire country. And it's, I hope it might inspire other projects in other in the national parks that have been that are lying fallow at this point. So that's the way I feel about this. Pedro is a hero for having taken this on himself and having developed it and all the support that's come. And we hope now that the Angolan people are going to come back and with great enthusiasm. This is a national animal. It has to be preserved at all costs. Okay. A transferência para a Boma corre sem quaisquer problemas. Agora, a preocupação é reanimar o macho. Os biólogos requerem que todos abandonem a zona antes de administrarem o antídoto. Everything okay? Yeah, it looks like. Os objetivos do projeto tornam-se realidade. As 9 fêmeas de raça pura parecem dar-se bem com o macho dominante do seu novo clã. The females are not going to attack this animal. They're going to be submissive. And he's already, even though he's not out of the drum,
He's already short with the tail out. That's a dominance. That's a dominance display. Territory behavior. Durante a semana que se segue, mais de 7 machos são capturados na reserva do Luando, identificados com coleiras e soltos. Este culminar triunfante de 7 anos da luta para salvar a palanca negra gigante ultrapassa as melhores expectativas. Eu não sei como é que nós, geração, poderíamos explicar aos nossos filhos que após a guerra, durante a paz, nós deixámos que as palancas desaparecessem. Eu penso que isso é inconcebível, portanto, nós não é uma pena, isso seria um crime. Faltava, de facto, o virar da página, que era o nascimento da cria, que é a prova de que realmente estávamos no caminho certo e que a reprodução era possível e que ainda havia futuro para estas palancas. É prioritário para o projeto que o interesse do público para salvaguardar o futuro da palanca negra possa ajudar a fortalecer o empenho do governo para todas as áreas protegidas do território angolano e que esta pequena manada tenha devida proteção, para que um dia possamos mais uma vez apreciar estas magníficas criaturas pastando nas anharas do coração de Angola.